Mais um, preciso de mais um, velho. Mais um guarda, né? Cachorro não dá XP. Cadê? Tem o cara dos espectros que tá aqui, velho. Quase. Excelente chute, amigo. Aí. Um excelente chute. Astúcia, destreza, patife. Deixa eu ir lá nos NPCs, ver se tem alguma coisa nova. Esperamos que sim, né? Acho que é aqui não. Mas que eu não comprei disso daqui, velho? Ah, esse aqui eu não comprei, Luz da Lua. Isso aqui também parece interessante. Cosmic Strike. Tá, tem umas coisas interessantes aqui, velho. Lojista. Tá, eu vou pegar essa. Esse aqui, que aparentemente é ofensivo. Esse aqui também que é ofensivo. Só porque essa classe é muito divertida. Pegando tudo. Moonlight parece interessante também. Caraca, esse aqui é muito bom. Peguei tudo, foda-se. Só se vive uma vez. Para todos de magia. Para isso eu vou precisar trocar aqui esse escapista mnemônico. Então, né? Esse que é o problema. Saber todos os combos, mano, é muita combinação, velho.
Só pra gente ficar menos louco, que tal se a gente separar as magias por Sol e Lua, né? Só pra gente ficar um pouco menos louco com tudo isso aqui. Então vamos separar assim. É, mas já peguei o item lá em frente, então de boa. As poções de resistência é muito raro de usar, pra ser sincero. Esse Daybreak Surge é aquela que eu libero quando eu faço isso daqui, não é? Ou é outro Surge? Não, pera, esse aqui. Ah não, esse aqui é Antumbra Surge. Ah, esse aqui primeiro que é só um ponto. Também é só um ponto. Tá. O que mais? A classe de sombra. Não era você que vendia, esqueci quem que era. Era essa? Não, não era essa. Pera aí. Deixa eu ver de Berserker se liberou alguma coisa. Caraca, isso aqui é muito forte, né? Aumentar o dano crítico 50% é bem ignorante. Isso aqui é bom que ele me dá fúria. Acho que eu vou pegar só esses aqui por hora, velho. Tornado e a pintura de guerra. Aí o ponto errado de inteligência que eu tinha colocado, a gente coloca em memória. E põe esse um de constituição aqui também. Pra entrar as duas skills novas. Ah, tinha espaço para outro já. Então só um ponto de memória. Beleza. Skill de pirata, que é esse cara aqui, né? Nada de novo aqui no pirata. Só preciso lembrar onde que é o que vem de Shadow. Deixa eu olhar aqui, eu esqueci quem que é. Esqueci total. Esse mod aqui. Sonja the Red. Ah, tá. Ah, mas ali é só o que vem de. Artanas. Artanas. É você.
Nossa, aqui tem bastante coisa, velho. Incitar medo. Agarrada da morte. Agarra energia espectral de uma unidade e arremessa ele em uma localização. E aplica tormento, que reduz o dano dele, né? Interessante, hein? Conjurar um mago esqueleto. Ah, esse aqui é o ult do Bane, ó. Extração de essência. A fotinha ali é o ult do Bane. Do Dota 1. Ele consome 10% da vitalidade máxima do cara. Restaura 100% do dano da arma, como da de armadura física, de armadura mágica. Ah, o que eu queria pegar é Shadowform. Cadê Shadowform? Tô precisando. Abençoa outro alvo com a Shadowform pela duração. Não. Silêncio. É interessante. Um braço de assalto já tenho. Dark Ritual. A do Mago e Fragilidade do Necromante do Diablo 3. É, várias referências, viu? Isso aqui é pra curar. É bom, eu estou com uma habilidade de cura só. Rouba uma source do alvo e recupera 57 de vitalidade. Também interessante. Tá, já peguei 3 suportes. Vamos pegar um DPS aí, velho. Queria pegar uma coisa em aura, em área, mas acho que não tem. Para essa classe. Isso aqui parece interessante, Mind Flayer. É, aparentemente nada de dano de área, né? Essa bagaça. Que eu não vou usar. Também não vou usar. O Winterblast também não. Provou que talvez eu vou usar. Deixa aí, velho. Vou deixar só essa aqui por hora, véio. Nem vou ter slot pra usar tanto skill assim. Invocação 2. Eu preciso de um ponto em memória que faltou uma skill ali. Ah, é porque essa skill precisa de Arte da Guerra. Tá. Eu tava me perguntando por que eu tinha um ponto em Arte da Guerra, mas agora eu sei. Agora é organizar a bagunça.
Tá. Qual que você falou que era bom pegar? Da pólvora, né? Deixa eu ver a da pólvora, que lembrar que ela faz. É, pode ser interessante mesmo. Só não fala aqui que transforma por um inimigo que tá extremamente inflamável, mas vamos descobrir. Essas bagaças aqui. Acabou as coisas que eu poderia vender aqui. Vai ter que dar o dinheiro mesmo. Beleza. Pegar numa batalha que não tem como ganhar, porém você está usando a tumba sem fim, mas esqueletos infinitos. Eles já mataram 400 anões sem você ter que mover uma unidade. Brabo. Jogando do jeito que Nagash deveria jogar. Tá certo. Vamos testar essas belezinhas em campo agora. Agora tem que dar essa briga aqui, velho. Ou eu posso salvar o Garrett da massa primeiro. Ah, vambora, vamos brigar com esses bichos aqui. Lá vai o Pro atrapalhar meu stealth. Caralho, né, velho? Que baú. Depende de que baú você tá falando. Do porco já peguei já. Peguei boa parte já deles. Só os caminhos que tá bloqueado por combate que eu não fui ainda. Tá, deixa me ver. Como que eu vou startar essa belezinha? Interessante, Mind Flay pra começar, velho. Dá um dano bacana. E aparentemente faz o cara tomar mais dano de Shadow. Eight.
Ok. Vamos descobrir o que faz aqui. Então joga o barril. Barril! Flammable. Perde resistência a fogo. Ok. Esse aqui dá mais dano. Ok. Aqui agora, Dark Eruption. Faz com que seu Dark Shadowfiend exploda uma energia mágica em volta dele, dando em todo mundo em volta até 3 metros. Interessante, hein? Então ganha skill nova, bichinho. Cara, eu vou começar com o Umbrella Assault daqui mesmo. Só pra começar a atrapalhar a vida dele aqui. Isso daqui não vai me ajudar muito agora. Minha aura tá desativada. Eu vou guardar o Mind Flay pro outro bichinho, velho. Vou dar só um Oteps aqui. Mandou um Amazon River Wave gratuito, velho. Que isso? Amazon River Wave! Agora meu cachorro sabe escalar? Meu Deus! Eles escalam em tipo, mas eles escalam, foda-se. Isso foi um upgrade. Isso foi um upgrade. Beleza. Você olha só, fica olha feio. Só, olha só, olha lá, olha só, olha que legal. Olha lá, olha lá, olha só, olha só, olha só, olha só. Olha o Dog Escalador do Poder Supremo do T. Respeito o Dog, mano. Billion, vamos ver o que a gente pode fazer aqui, que eu tenho que aprender essas skills novas agora, né? Essa daqui, a gente cerca o cara, dando ele a possibilidade de refletir 25% do dano e ter regeneração de armadura mágica. Também ganha resistência a fogo 20%, mas perde resistência a água 20%. Se eu tiver com essência de fogo, de sol, ele ganha imunidade a molhado, congelado, gelado, aquecido e queimadura. Se tiver com a essência da lua, não regenera mais a armadura mágica, mas reflete todos os projéteis e aumenta a essência de água e fogo em 20%. Tá. Esse aqui eu já tinha, esse daqui. Esse aqui dá dano, linha reta. Se tiver com a essência do sol, também sai os alvos na área. Se tiver com a essência da lua, destrói 15% da armadura mágica do alvo. Tá, Moonlight. Isso aqui você petrifica todos os inimigos na área de efeito. Mas a armadura mágica bloqueia. Se tiver com essência de sol, também ganha 20% de roubo de vida. Se tiver essência da lua, cura 15% da vida do alvo. Do conjurador. Tá foda. Ah, esse daqui, dano de água. Posso usar 3 vezes, aparentemente. Com a essência do sol, a gente dá dano de fogo e reduz a resistência de água. E com a essência da lua, a gente aplica os Corte Lunar 3 por 2 turnos. Certo. Pô, eu tô atordoado já, velho. Acho que sim, eu seria tentar tirar a armadura mágica desse cara aqui pra ficar ele nesse turno, velho. Agora, como fazer isso é a questão. Meu poder não alcança lá. Mas esse daqui ele daria 30 a 34.
Esse aqui não dá dano, ele só petrifica. Então... dá dano nos caras aí. Ah, é curto o alcance aqui. Acho que vou me segurar invisível um pouco aqui, velho. Aí eu vou jogar esse aqui também. Pra dar uma proteção no rapaz aí. É, aqui agora. Vamos vir até aqui. E acertar esses dois aqui. Beleza. Agora. Esse aqui tira atordoado, aqui no caso é o que eu tô. Então. Resolvido. Mind Flay nesse cara aqui. Ah, mas bloqueia, velho. Aí falha minha. Invisível. Acerta inimigo? Não fala. Mas os dois estão praticamente sem armadura agora. Aqui tá no alcance, hein? Tá, porra, é um Hadouken, velho. E agora a gente pode petrificar esses dois aqui. Ou. Ele dá dano de água, né? É, mas ele não vai ficar chocado. Eu ia fazer assim, tá? Sentindo uma maldade aqui, hein, bichão. Não vou ajudar muito a usar esse aqui agora, então só vou bater, velho. Boa. 31 de armadura mágica, né? Para, hein, mano. Congelou? Acho que não. Isso aqui eu acho que só acertou inimigo pelo que tá falando. Beleza. Vou petrificar esse cara aqui.
Não, vou jogar aqui no bichão ali. Porra, agora você dá 3 tapas, hein? Aí é foda. Der um crítico agora vai doer, hein? 50% maior de dano crítico. Vem pra minha hora, vem pra minha hora que tá bacana. Curar Lose urgente, se eu conseguir. Beleza. Joga esse daqui. Quem falou que era pra você matar meu cachorro, desgraçado? Agora estou frozen, let it go. Tomara muito que eu dê um crítico aqui, velho. Por favor, crítico. Aê, caceta. Eu tô muito puto. Aí o cara foi MVP. Aí não tem nem o que dizer. Eu tô 2 turnos petrificado. Aí é osso. Mais difícil a gente já fez, não é hora de morrer não, velho. Sob o aspecto do sol. Que vai cegar o cara, então toma. Toma aí também, Sr. Lora, seu inútil. Tô aleijado, então vou só soltar o tornado aqui mesmo. E arremessar o machadão. Barril!
Finalmente você joga, hein, Loser? Finalmente. Tá, porra, deu muito dano, velho. Morto. Fácil. Varinha do WhatsApp. In the battle's aftermath, you suddenly realize the Forsaken called out your name. Eu não ouvi nada, não foi o meu que falaram, foi o do Fera. Next time we should ask how it knows us before stomping it to slime. I'm at my critical mass of demons. Next time one of those things starts talking, I'll stomp it out before it can get my name past its mandibles. The void plays tricks. I pay them no heed. Aqui que veio aqui de espólios. Manto do mentor e do Sofia. Definitivamente não parece um manto, mas ok. Mais vida. Cento e deixa aqui com a Sebira, já que ela tem menos. Falou que ela tem menos vida. Tem umas cabeças pra você comer aquilo. Sabia, tô falando errado, caralho. You are floating a few inches above the ground. Your friends are impressed. You bask in their hoots and hollers. Your favorite party trick. Haja paciência, Matheus, essa batalha aí, mano. Genius maze builder. Clear of mind, sharp of wit. You built an invisible staircase, useful to those who may find it. Aprendi Peace of Mind, muito bom. Grátis ainda. Your gaze wanders over the solemn stone face that overlooks the shore. For the briefest of moments, it seems as if its eyes come alive and lock with yours. Olhar nos olhos da estátua, a magia neles. The eyes, stone gray, turn pale green. They mesmerize, then enchain, then lure you in. That shrine seems to have brought me here. What is this place? Salve, Duna, sangue bom. A dwarf of extravagant build, solid and close to the ground, gazes upon the scene below. His brow is furrowed into a hard knot, hands clasped over the hilt of a longsword. Gods at war. Gods at war. I never thought it would come to this. He turns to you and frowns. What do you make of it? Perguntaram onde eu tô. He smiles, but his gaze remains attached to the scene below. No opinion, then. Who do you think will make it out on top? The lizards? They're the strongest, certainly. But the elves are the most cunning. None can match dwarvish vitality, but humans can adapt to any conditions. The scene below is a confusion of battle. Great powers clash against one another. Spells meet spells, swords meet shields. Mm.
Já que não pode ter certeza, nenhuma entidade parece ter vantagem. Não, nenhuma does. Yet. He turns to you, taking you in with hard brown eyes that both comfort and terrify you. I have brought you here for a reason. Do you know me? His gaze holds you. You realize with a start that you are talking to Duna, the god of all dwarves. Cumprimentá-lo como um igual. Não há deus em Rivellon e você não lhe deve nenhuma adoração. Assistiu com a cabeça e perguntou onde ele estava quando o Império dos Anões ruiu. He nods in return. It is no secret that ours are a fallen people. The blame rests squarely on my shoulders. I have made mistakes. Logic holds that if the head is troubled, the body will suffer. But I have a solution. You. You are my god worker. My replacement. Hoje eu preciso explicar o que ele quer dizer com o escolhido dos deuses. You've been set on the path to divinity. You've awoken to this destiny, if you will. And you must see it done if the Dwarven Kingdom is to survive and thrive. You will be my champion. You will protect our people. Let me show you. A tremendous power enters your body all at once, as though you dropped yourself suddenly into a pool of water. You are soaked through with energy, with light. Que tipo de poder é esse? You may have noticed I have tried to help you on your journey. I bless the water beneath your feet so that it would aid you. Now you have that power for yourself. And this is only the beginning. More and greater powers await you. If only you will seek them. This is why I have chosen you. This is why I would not see you crushed by a kraken and swallowed by a tainted sea. Only you and others like you can wield this great power. Now the choice is yours. Will you use your new potential to raise Dwarvenkind to its deserved heights? Or will you squander it for your own selfish needs? O que você quer que eu faça, amigão? In time, I will ask more of you. But now your goal is simple. Leave this realm and abandon any who would put their petty needs above your mightier goals. You are battling for the greatest of goods, Dwarven dominance. When facing peril, your survival matters above all else, even if it comes at the expense of others. Should you die, the kingdom dies with you. Okay. Good. There is still much to say. Too much. For now, listen closely to what I say. You know full well I am not the only god. You have seen the great war being waged among us. Do not believe for a moment they are not seeking their own champions. Perhaps even from among your companions. Competition is inevitable. Failure is not. We are strong. We must rise. You must lead us. You will either be my champion or a sacrificial lamb burned at another lord's altar. His eyes blaze with fury. Choose me, or you cast us, the kingdom, and all that is into the eternal void. Beleza, amigo. Sibyl is pensively tracing a new name on her arm. Gilded letters in an ancient alphabet. Imagina que as letras dizem. Sibyl. My own name. A little gift from Tyrsin Dilius. Leave it to a god to be overly dramatic. Imagina porque ele escreveu o próprio nome na pele. Must be a celestial party game. Or maybe he wanted to teach me a lesson. If the latter, he has much to learn. Blessed branches, we've returned. Every second we spent in that hellish place was a second the great interest. Mano, esse bicho aqui, sinceramente, não serve de nada. A gente não vai ficar esperando ele falar, não. Né? Realmente não serve de nada o que esse bicho faz. Né? Se você quiser ver as merdas que ele fica falando aí, tem outro gameplay no canal aí, só assistir. Mas ele realmente não faz nada.
menacing skeletal guardian looks at you wearily, then you're... É muito bom que esse modo de imersivo da conversa, ele realmente me deixa imersivo, porque eu tô conversando como se fosse um anão, tô olhando pra virilha dela, tem 3 metros, né? So you dare defy the will of Blackus Rex, prepare to die, Matheus, peraí. Perguntar quem é ela, dizer que ela parece levar as coisas de forma bem casual. Why wouldn't I be? Every so often, some interloper goes and undoes one of Blackus Rex's curses, and I must murder the poor soul. I hope this brings the discussion to an end. I don't like being roused from slumber. Tá bom, sacar, mas quer matar, né? She heaves a great sigh, unnecessary, given her lack of lungs. Finally, an end to this dull conversation. Eu acho que você ia preferir continuar conversando, minha senhora. Barril! Então você é a braba. Deu encore, acertar de novo. Stranger! Esse baú aqui eu não peguei. Esse aqui também não. Também, né? Você tá uma hora na mesma batalha, se não tivesse cansado. Esse aqui. Acho que por último porquinho eu não votei, hein? Tem mais 2 pegando fogo, né? Porque não tem mais essência aqui não. Depois eu volto aí para pegar o resto. O que a gente pegou aqui? Deixa eu ver. Furtividade 16 PV. Armadura física 13,9. É que eu estou usando melhor. Vamos testar o dual wield.
Essa massa e esse machado. Ver se presta. Se bem que duas mãos compensa mais por causa do multiplicador de crítico. Mas eu não tô colocando nenhum ponto lá ainda, então. Tô aqui pra ajudar, minha senhora. She searches your face for treachery. Doesn't seem to find it. All right then, you can pass. But I suggest you don't. I suggest you turn around and head another direction entirely. The Magister's of a shrieker up there. It killed my friend. May have killed that Magister too. I wouldn't tangle with it alone. Fact, I wouldn't tangle with it at all. Perdão que é um amaldiçoado. Não vou perguntar não. Eu tô vendo aqui na frente, Guião. Deixa eu devorar a essência com a escrita da Lose. Ela tem Harvest. Vamos testar. Em teoria funciona. Na questão é ser mais rápido que o Shrieker, vamos ver. Putz, grila, não foi mais rápido. Vai dar, é possível. Se a gente for por trás ali, dá de boa. É o único que não tem pulo, né? Ainda. Essa explosão do cachorro que eu não testei lá ainda. Ok. Thank you.
escuro pra caralho, velho. Mas obrigado por voltar sua armadura mágica pra mim. Vivo, ainda vivo. Andar direito desde que eu cheguei aqui, velho. Brasil, o que é isso? Use a magia do eclipse para selar todos os inimigos tocados pela luz da onda. Certo, peraí. Não pode se mover, ok. Muito bom. Aí sim. É bom que saia dublado que fica mais popular o filme. Não sei que ele morre nas gulas, não, tá doido?
dano. Fica generoso com esse negócio aqui, viu? Tá morto. Boa, amigo, só quero dar a volta só. Tá dando pra fazer nada daí. Consciência do sol, eu vou ganhar mais dano. Impacto. E. Daqui a pouco eu tô saindo também, já é 2 da manhã. Depois eu mato até as 3 aí. No cara. Opa. His eyes travel from your face to your feet, then back again. You're no magister, judging from that collar around your neck. How did you come to be here? Estava só passando. O que você está fazendo aqui? He considers you for a moment. He inhales, he exhales, he nods. Name's Gareth. I'm a seeker. And I'm looking for a way off this island. Você está procurando uma maneira de sair da ilha no meio de algumas ruínas? Well, yes. Getting out of here means taking a ship. A magister ship. And they're not just going to give us one out of the goodness of their hearts. I came here looking for weapons. Powerful ones. Wicked ones. May Lucian forgive me. Weapons that will clear a path to Dallas's flagship. Gareth looks around, scanning the horizon, then looks back at you. A moment passes. Look, sorcerer, I know what you are, and neither of us is safe here. I'll mark a sentry on your map. Go, and soon. You'll always have a place at our table. Fechou, amigão. Só gostaria de ver que os itens me dão aqui, né? Que eu não consigo ver. Vai ficar difícil escolher. Aí eu vou com a bota aqui, né? Sei lá. Bota de destreza. É, pior que a minha. Mas eu não tava conseguindo ver os estados dos itens, então foda-se. Mm-hmm.
Calma aí que tem coisa que fazer aqui. In the flickering torchlight, you see a magister lying muttering on the ground. As you approach, he turns with a jerk. No, stay back. Not another step closer if you want to live. Ignorar o mestre e continuar explorando. Tem que colocar o bagulho de novo. Just enjoy watching men die. The Magister groans. Pô, você tanque, amigo. Mesmo morrendo. An ancient shrine, runes carved deep into its rock. The runes are in no language you understand or recognize. The shrine seems completely inert. Your fingertips tingle as you reach out to the shrine. You feel power stir in your chest, but you feel lacking, like a cup waiting to be filled. Just saying, sir. Botijão de gás de essência aqui. Aí focar seu poder concentrando a essência na ponta dos dedos. Your power flows from your chest and into your hands, green tendrils of power slithering from your fingertips across the shrine. The shrine starts to vibrate and glow, slabs of stone gliding across each other as it begins to open. Aí aqui já, né? Essa run é meio um pouco surpresa, né? Porque eu já zerei o jogo, então. Não tem que ficar enrolando muito aqui, velho. Já vamos liberar o Gramunhão, foda-se. Liberar o Gramunhão, pra ficar de boa. Mais uma. As the source flows into your body. Oi, meu chapa. Your helmet starts to twist and warp. Darkness pours from it and a demon steps out from your shadow. Hell's teeth, it feels good to breathe mortal air again. I can smell your putrid lives in every breath. How delicious. But not as sweet as the sauce you fed me. That rich ambrosia. Life's cloying nectar. Rapaz, demônio não conversa, esmaga na porrada, velho. Demônio não se fala, demônio se mata. Pegar sua arma lentamente não parece muito amigável. Go, mortal. Draw. My claws ache for your flesh. Ah, sai fora, amigo. Você pode ser bravo, mas a gente é mais. Ah,
Então, desse daqui pra ganhar mais força pra mim. E... cortezinho do bicho. Junto com esse daqui. Aí agora... eu não tô com a Vitória da Guerra, né? Agora já foi. Morreu, se for pra trás, morreu. Vou roubar dinheiro do demônio, foda-se. Depois que a gente comprou os itens lá, apenas modo easy. O cachorro absorveu a essência. O cachorro absorveu a essência. Calcule o que ele pode fazer no futuro. Tem até medo. Salva de novo. Sacar sua arma. Poucas ideias com o mestre, filho. Acho que o cara puxou do combate sem querer aqui, né, velho? Esse combate com um pouco de dano em área vai ser complicado, né? Não temos nenhum dano em área.
an abomination. A crucified figure blazing with sauce. You hear screams, and then the scent of charred flesh. Vou deixar pra vir aqui no level 8, né? Esse negócio aqui. Dá pra ir pra outro caminho aqui. Por aqui, a gente desce pra cá. Ainda tem o combate pra fazer aqui também das... da Salamandrilson, né? Que eu não fiz, eu acho. Exatamente, todos estão ali ainda. Aproveitar que não se mexe, né? Começa com pulverizar para dar mais dano físico. Pode ser, pode ser. Aí as duas vi que não entraram ainda. Lose. Chama o doguinho. Embora esse bicho ele resistia a 60% de dano do fogo, né? 50. Então se eu jogar o barril, eu vou anular essa resistência dele. Eu acho. Exatamente. Então aí agora. Aqui agora a gente pode se trocar o poder de novo dele com a benção. Agora aqui. Corte de ar na cara dele. E essência fogo. Você vamos. Vem pra cá. Dá uma força aqui. Mind Flay. E... que invisível. Tem necessidade de se arriscar, né? Porra, bicho. É difícil manter o fera vivo aqui agora, viu? Vou
Mas vamos tentar. Oxi, ele acha que eu tô ali ainda? E agora... Vou rodar aqui. Briga comigo, rapaz. Foge não. Aumentar o dano de aura aqui, né? Tô com a essência do sol, então vai cegar esses dois aqui. Certamente estou invisível. Tem um tornadinho que tá bacana, é isso aí. Vai pra cá. Eu não vou usar esse aqui porque eu quero que eles fiquem no tornado. Aí tá bacana. Tá gemendo aí de longe. Até aqui eu tenho dois sem armadura mágica. Petrificar essa galera aqui, esses dois aqui. Silver Moon, que é isso? Perde resistência à água 30%, mas também foi petrificado, ok. Pega esse daqui que já tá com o Braja Assault. Eu esqueço toda hora de ativar essa aura da... Tá louco, velho. Atrapalha muito os caras atacar você. Tá
Aqui eu vou ativar o life steal agora, que o negócio tá doido. Level 6 de fúria. Com 30% a mais de dano agora. Isso, vem pra cá tomar dano de aura, vem. Aqui agora. Muito dano, velho, tá maluco. Agora tá azedando aquele lado ali, velho. Esse cara tá com a armadura quebrada aqui. Pancadão nele. Quanto que fica esse? Vou dar um corte aqui do Lunar de novo e ressuscitar o bicho, velho. Um pouco recuada aqui, talvez. Acho que tá bom. Vê se eu consigo tirar a luz daí. Tá foda. Aqui. Eu de novo. Estamos bem ainda. E temos teleporte. Só meu teleporte não saiu do cooldown ainda. Posso curar o bicho que ele tá. Decay. Tomar distância para não pegar umas mordidinhas aí, velho. Tadinho do bicho. Sofrendo bullying. A gente tá com a essência da lua, né?
Então esse aqui vai destruir 15% a mais da armadura mágica dele. Em teoria. Luz invisível, faz se você quiser, minha querida. Deixar o Berserker vivo por muito tempo é perigoso, velho. Porque a fúria vai decolando, velho. O dano tá alto já, velho. Tá que o bicho tá provocado. Contamination de novo. Mind Flay aqui e um Braz. Uff, haja bicho. Até o barril explodiu aqui, mano. Sim, então, o bagulho é segurar o combate. Se a gente segurar o combate um pouquinho que seja, o grupo já vai pro céu de tanto poder. Eu vou pegar o braço, mas já sei onde que é, tá, gente? Vamos puxar o braço. Persuadir. Examinar o braço. Puxar o braço. Despite your efforts, the bones won't budge. É de boa, sabe onde que é o bagulho, velho. É, realmente, jogar sem persuasão o jogo é... Se você tentar a primeira vez jogar sem persuasão, você se fodeu. Perseverança faz, né? Esse escudo é do mod, então não vale nem dinheiro pra vender, não vale a pena ir lá. Eu deixei o bicho lá atrás. Desculpa aí, bicho, larguei, velho. Vou aqui no Santuário da Amad agora porque a gente vai conseguir ganhar aí uma XPzinha boa só de chegar no lugar, velho.
Beleza. Sim, ainda tem dois porcos para pegar a XP deles. No sooner have we rung the ornate bell than the face of a lizard woman surfaces from behind a rock up on the ledge before you. Her stare is as sharp as the bolt eyeing you from atop her crossbow. Stand back and keep your hands off your weapons. Convince me you're no magister, or draw one last deep breath. Ver que você não é o mestre, ela terá que acreditar na sua palavra. I will not. You do not wear the collar of oppression. Explain. Assegurada de que não há nada com que se preocupar, Mebora faz tudo do forte da felicidade e conseguiu tirar sua coleira. I have heard of this woman. No magister would know. She can deceive our enemies, but sadly she cannot escape them. You do not share this weakness, as your presence here attests. I apologize for the steel-tipped welcome, but lives are at stake. Hold on, I'll let you up. With one graceful motion, the lizard throws down a tangled mess of vines for you to climb. Come, ascend to the sanctuary of Amardia. You'll find you're not the only guest here, but the Great Mother provides for all. Beleza, senhora, muito obrigado. Cheguei. Gareth's back, and he's going to get us out of here. Salvar. Tô pior que por ter salvado o Gareth primeiro, os caras já vão ficar mortos aqui, né? Podia ter vindo aqui primeiro, dá XP salvar esses caras aqui. Mas enfim. Quem mandou morrer? The young woman stares at a trio of bodies, dead from their wounds, seemingly. There! They're dead. And for what? Só lamento, senhora. I pray you will strengthen their spells and set their blades aflame. Amidst the placid little pond, the face of a goddess lies half submerged in the water. Rivulets stream from her deep-set eyes like endless cascades of sunlit tears. You feel peaceful in her presence, soothed somehow by an intangible comfort. Vou ter um momento e reservar seu tempo para analisar a estátua. As you gaze upon her loving face, you find yourself drawn into a trance-like state. A voice seems to reach you from within your mind and from the furthest reaches of the stars. Its whispers caress you like a breeze. Ouvir atentamente, expor-se a essa voz sobrenatural. The voice grows stronger, like a breeze picking up. What were whispers become words. My children, gone are my children, dead are they in the cradle I have loved. Sentir pena pelo transe que ela se encontra a poucos instantes piores que o dela. A feeling of indescribable sadness assails you. It feels like your heart merges with the spirits, torn together by a coil of thorns. My child, weep with me. For the mother who has lost, weep with me and bathe in the tears of Amardia. Ah, não mencionar suas próprias tristezas, deixar que ela, a dela te domine, chorar pelos filhos dela. Your tears mingle with those of the goddess down in the tranquil crystalline pond. As suddenly as it came, the voice is gone and you wake from its presence as if from dream-filled slumber. The pond now shines with an inner light, and standing in its waters, you feel rejuvenated. Pure, as if born anew. Amardia's grace. By Amardia's grace. What did you do? Dizer que você estava comungando com a deusa, é claro. This is a rare gift. One I've not seen before in all my years. Blessings be. I am humbled to be in your presence. Dizer que é uma honra ter visto o apoio da deusa. Truly we are blessed to know. If Amardia favors you, that is all I need to know. Go in peace, brother.
Você tem dinheiro, hein, senhora? Tem interesse em algumas coisas bem duvidosas aqui? Opa, esse não. Peaceful here, but I'll not be sorry to see the back of these swamps. Blessed am I. Deixa eu falar com a senhora aqui. Hold on. I've got to take care of some business. Vai em frente. Friend, how does life find you? Well, I'll be. If it ain't the beast of the sea. Stories of your beard alone fly across Rivellyn like flocks of crows. Fair a bit more inland than you'd prefer, yeah? Ain't I know it? Ain't I know it? Beast claps him on the back and chuckles heartily. If they hadn't met just a moment ago, you might think the dwarves lifelong friends. I don't want to intrude, seeing as how you got your own trials and travails. But I don't suppose you've been to Reaper's Coast of late. Maybe heard of a fella named, what was it? Lohar? Lohar? Yeah, I know of the guy. From back when I was looking for fishing work out in Driftwood. He's... How shall I say? An entrepreneur. Still out there a bit. Had his stubby fingers and a lot of pies, if you get my meaning. Sounds like a man I'd buy two flagons of mead for. One for drinking and one for toasting. I got something for him. I'll tell him you sent your regards, Mr. It's Duggan it is. Oh, and this here's Leah. You gotta be sick of that collar. Leah. You can get it fixed up, yeah? Sure thing. Boa. Bet you're glad to be rid of it. Amazing to meet a beast in flesh. Let's see if we can get you back to sea. Fighting the good fight, yeah? Your lungs have got to be starved for the salt air. Beast chortles and nods, then passes you a sly wink. Such a charm bucket. Tô bom, bicho. Resolvendo essa treta aqui. Ainda que senão vai morrer de formas horríveis. Vamos ir pra cá agora. Beard like that can hide that sort of ugly. Why is your beard so big, dwarf? Is it to make up for your teeny tiny? Espera deixar ele terminar. Pecker. Tá, fica sozinho. Until next time, you animal. Vamos sozinho. Poucas ideias, cara, ainda.
Our shield. Didn't I tell you to leave? Wasn't I clear that you're not welcome here? You can't teach a fool anything. Barril! Esquece dando marcha nesse cara aqui. Esse aqui também, porque a armadura dele é gigante. Pra gente é até melhor que ele tenha descido. Machado e podão. Só falta o cachorro das sombras para compensar no gelo, aí perder tudo, mano. Aqui e pancadão, porradão, prende no lugar e morreu. Careful.
Loot, loot, loot. Essa sala que tem bastante coisa pra pegar pra vender aqui. Essas espadas decoradas, quadro. A gente faz a limpa. Poderia fazer o puzzle, né? Mas por que não arrebentar a porta? Você tá mandando de fogo? Fala aí, boa noite. Eu devia ter vindo aqui, não, eu só ter arremessado o bagulho, mas enfim. Agora já foi. Nosso anãozinho fica invisível. Vou segurar esse cara aqui. Não estou muito segurando, não. Opa, olha só quem deu as caras.
Pega Totó. Vai até provocado esse turno, né? Tô com a essência da lua, vou fazer armadura mágica. Provocado conseguiu ser chato. Agora vamos soltar o Mind Flay. Uma cura de leves. Beleza. As you pick up the ring, you feel a cold, dark pain shoot up your arm. Your mind itches. You don't hear, but feel a whisper in your ear. It tells you to slip the ring onto your finger. Hoje não, Sauron, obrigado. Pegou aqui. Eita! Concede técnica maldição. Ah, é o anel de Braco. Esqueci. Deixa eu lembrar se ela dá tanta coisa. Machadinha. Não, acho que eu tô melhor com essa daqui. A minha tá defletindo. 9,7. Castidade, 3,4 dano mágico, 9,10 de dano. Vou substituir por essa aqui. Eu já tenho umas espadas de runa. You made it all this way. Concordar, mas não graças a ele. I'm sorry.
He trembles and seems to shudder with a quiet sob. I'm cursed, you know. Bloody Bracchus bound me here to protect his vault. He has my soul in that jar just there, and I can't leave without it. As long as the jar stays unbroken, I can never truly die. Okay, bro, Buzz. Really? You would? He drops to his knees before you and grabs onto your feet with both hands, head hanging. Thank you. Constituição. Esse daqui é melhor do que o que eu tô usando. Esse daqui. Eu já vou ganhar uma bota aqui, né? De força também. Se eu ganho o Fortify, pega esse daqui. Esse de destreza vai pro outro aqui. Ganhar mais iniciativa. Saúde exemplar, com certeza. Aumenta a minha vida. Aqui vamos de... Aquele dia parado, tinha um dia parado aqui. Ok, mestre de parada. Chance de dar parry nos ataques. Matheus, quase finalizando aqui, só fazendo level up. Eu já vou também. Ah, rapidinho, porque tem reset, então qualquer coisa que colocar agora tá bom, velho. Torturador, acho que pode ser. Aqui... Visão arcana, uma boa. Suas flechas. Tá preso, o resto tá preso logo. Farewell to flesh. Farewell to bone. Farewell. Beautiful.
Bacchus. No, you can't! No! É, na real, o dela não era pra ter quebrado. Mas enfim, era só pra botar no chão, mas agora quebrou. Mas já foi. Todo outro que eu coloquei no chão deu certo, né? Dela simplesmente explodiu. Descansa aí, minha filha, merece. Divine blessings. It's good to see Gather safe and sound. Vou ter que pegar uma essência rapidinho. Só pra não esquecer dos porcos antes de dormir, porque eu tenho certeza que eu vou esquecer se eu deixar pra outro dia. Consigo quebrar o Shrieker por trás? Porque ele só olha pra frente, né? Não adianta. Tentei. Mas só a varinha funciona mesmo. Jack Black tá participando de outros negócios há muito tempo já, velho. Já foi pra Marvel, participou do filme do Mario. Ele tá quase virando o Nicolas Cage da modernidade. Meu filho, o Garrett já foi salvo já, viu? We've already had our little chat. She hides her joy behind a cool look. Well then, you have done us a service. I must find the others and get the hell off this goddamned island. I suggest you do the same. With a nod of respect, she turns to leave. É engraçado porque ele tentava ser youtuber, mas ele brigou com o filho dele e desistiu do canal. Que o filho dele que postava os vídeos pra ele. Caralho. Agora... Bora dormir. Deixa eu ver só se liberou algum skill novo aqui. Agora a gente pegou level 8. Berserker não, mas tem umas aqui que eu não peguei ainda. Pirata. É o pirata que ganhou, com certeza. É o gancho do Pudge, velho. Nossa, tem o gancho do Pudge no bagulho. Sensacional. Eu posso invocar um crocodilo agora. Astromancer alguma?
Só essa aqui que eu não tenho. Acho que é só essa, né? É. Shadow, alguma nova? Aparentemente não. Então é isso. Para aqui.